Pode abaixar um pouco o som, por favor? Obrigada. Por abaixar, eu quero dizer desligar a música alta, por favor. Desligar? Põe um fone de ouvido. Eu tenho fone de ouvido. Obrigada. Põe o fone de ouvido pra escutar música em público, você tá sendo mal educada. Eu não posso colocar fone de ouvido. Pode colocar fone de ouvido. Eu passei muito frio em casa ontem. Ah, eu também. Ruína. E daí? E daí que quando tem frio, eu tenho dor de ouvido. A sua música me dá dor de ouvido. Nossa, eu tô aqui por causa da dor de ouvido. Põe o fone de ouvido ou desliga a droga do celular. Você precisa ouvir música? Eu gosto de ouvir música. Você tá com dor no ouvido? Pô, então não ouve música. Por isso que eu tava ouvindo música sem fone de ouvido. Daí você é mal educada. É um impasse. Não é um impasse. É só você não ouvir música. Mas eu não gosto de ficar em silêncio. Por que você não gosta de ficar Porque em silêncio? Lembra o quê? Eu lembro que a gente tá sozinha e é tudo pra nada. E tudo isso vai acabar. E aí eu penso que essa tristeza me consome. Você tá disposta a ser mal educada pra satisfazer a necessidade ridícula de ouvir essa música ridícula? A minha música não é ridícula. Desculpa. Dá essa merda. Ei! Qual é a sua senha? Pra que você quer minha senha? Qual é a sua senha? 0852. Se alguém chegar, você desliga, porque é mal educada. Valeu. Que merda de música é essa? Você tá olhando pra câmera? Tô! Eu não tô! Acho que eu esqueci de fazer de novo. Não é pra olhar pra câmera?